Conversa com o pastor da Assembleia de Deus sobre o inferno tem efeito positivo. Um irmão de nome Felipe estava no serviço de campo, na pregação de casa em casa, com sua esposa, quando, ao dobrar a rua, deram de cara com um pastor da Assembleia de Deus. Esse pastor foi para o meio da rua e aguardou o casal chegar bem perto. O irmão Felipe já sabia da fama desse homem, que gostava de intimidar os irmãos. Então Felipe se dirigiu a ele. O pastor disse, em tom de deboche, "Eu estava esperando vocês." Como Felipe já sabia de sua fama, foi direto ao ponto e disse, "Quando você morrer, para onde vai?" O pastor respondeu, "Só há duas opções, céu ou inferno." Felipe disse ao pastor, "Por favor, me explique o que é o inferno." O pastor respondeu, "Olha, é um lugar onde você fica para sempre queimando e etc. e tal." E falou todo o argumento sobre o inferno. Felipe disse, "Me mostre um texto que prove o inferno de fogo." E o pastor citou o texto de Mateus capítulo 25, versículo 41, que leu na Bíblia, edição Almeida. "Então o rei dirá também aos que estiverem à sua esquerda, apartai-vos de mim, malditos para o fogo eterno, preparado para o diabo e seus anjos." Bíblia, versão Almeida, revista e atualizada. E acrescentou, "Viu? As pessoas vão queimar para sempre." Para a surpresa dele, o irmão Felipe também puxou uma Almeida revista e atualizada. E Felipe disse, "Será que fogo eterno significa que algo queimará para sempre?" E o pastor respondeu com um sonoro, "Claro que sim." Felipe disse, "Por favor, leia Judas 7. Como Sodoma e Gomorra e as cidades circunvizinhas, que, havendo se entregado à prostituição como aqueles, seguindo após outra carne, são postas para exemplo do fogo eterno, sofrendo punição." Felipe disse então, "Vem cá, você acha que Sodoma e Gomorra estão queimando até hoje?" E tal pastor ficou espantado e abaixou o tom da voz. Sorrindo sem graça, não disse nada. Felipe disse então, "Sabe onde Sodoma e Gomorra estão localizadas hoje? No Mar Morto. Sodoma e Gomorra estão debaixo d'água." Fogo eterno. Na Bíblia tem a conotação de destruição, não de tormento. Note o que aconteceu com Sodoma e Gomorra. Lucas capítulo 17, versículo 29 diz, "Mas no dia em que Ló saiu de Sodoma, choveu do céu fogo e enxofre e destruiu a todos." Então o fogo representa destruição eterna. E o pastor disse, "Mas Mateus, capítulo 25, versículo 46, diz, e irão estes para o castigo eterno, porém os justos para a vida eterna." Felipe puxou a tradução interlinear do reino, grego-inglês, e mostrou em grego o texto. Após isso, ele disse, "Aqui a palavra é kolassin, que significa decepamento, não castigo. Castigo em grego é basamos. Então a sua tradução é falha neste ponto. Mas já que você crê que o inferno é de fogo e irá castigar as pessoas para sempre, por favor, leia Apocalipse capítulo 20, versículo 14. "Então, a morte e o inferno foram lançados para dentro do lago de fogo. E esta é a segunda morte, o lago de fogo. Como pode o inferno ser lançado no lago de fogo se ele é feito de fogo?" E o pastor ficou mudo e pasmo. Felipe mostrou então outra tradução da Bíblia e disse, "Note, esta tradução não é a do Novo Mundo, é a Bíblia de Jerusalém. Note como ela verte o texto. No lugar de inferno, verte Hades." O tal pastor não sabia mais o que falar. Por fim, Felipe deu a ele o folheto. "Os mortos podem voltar a viver?" e disse, "O Deus que sirvo não é um Deus cruel e insensível, mas é amoroso e quer trazer de volta os mortos. Creio que você saiba que Deus é amor e não faria algo injusto, não é?" E o pastor, cabisbaixo, respondeu, "Sim." Felipe continuou a conversa dizendo, "Então, por que acha que ele criaria o inferno para castigar alguém, visto que seria perverso tal coisa?" O pastor, suando, olhava para baixo, sem saber o que responder. Felipe agradeceu e disse que em outra oportunidade voltaria lá, mas não o achou mais. Mas Felipe ficou sabendo que nunca mais esse homem tentou intimidar os irmãos no serviço de campo. Tal conversa já teve um efeito muito positivo. E quem sabe se não dará outros frutos, não é mesmo? Se você gostou da experiência, compartilhe. Se gostou do vídeo, dê um like e compartilhe com seus amigos.
E se ainda não é inscrito no canal, aproveite e faça isso agora. E não esqueça de ativar o sininho para receber um aviso do YouTube toda vez que postarmos novos vídeos. E os apóstatas, e os críticos, e os zombadores, e os invejosos vão à loucura com o nosso canal Acorda e Desperta.